Oi pessoal, vou mostrar para vocês um sintetizador bem legal que chama Harmor. Ele consegue gerar sons através de imagens que você coloca. E conforme tiver uma linha preta, por exemplo, que vai subindo, ele vai subir a nota. E ele consegue modificar algumas frequências dependendo de quanta luz tem nessa linha vertical aqui que ele está lendo. Então eu vou fazer algumas experiências com fotos que eu tirei e tentar gerar sons a partir delas.